pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Code Vlog, né? E nesse vídeo de hoje, né, totalmente especial, onde nós iremos construir o nosso próprio editor de código, né, HTML, CSS e JavaScript. A ideia desse vídeo, pessoal, foi bem simples, né? Tem a ver com o vídeo anterior, né, no qual a gente construiu um editor de texto. Aí, depois daquele vídeo, refleti, né, e pensei, por que não construir o nosso próprio editor de código, né? Então, essa hora chegou, né? Então, antes de tudo, eu peço para você se inscrever no canal, para você que não é inscrito, né? Deixar o seu like, compartilhar o vídeo com o máximo de pessoas que você conhecer, né? Deixar o seu comentário também, caso desejar. E vamos com a mão no código, né? Bom, pessoal, nós vamos primeiramente criar aqui os nossos elementos, né? Primeiro é o nosso teste área, que será a nossa área de texto de edição, né? Logo após, nós iremos criar um iframe, né? O que é um iframe, pessoal? A ideia do iframe é, pense num pedaço de uma página web, né? A gente tem uma página web completa, mas é possível que nós criamos um pouquinho dessa página em alguma região do nosso site, né? Você já deve ter visto isso em páginas, né? Quando tem mapas ou então vídeos do YouTube incorporados em outra página, né? Basicamente essa é a ideia, tá? Então eu vou dar um ID aqui chamado edição, editor, né? Melhor dizendo. E aqui abaixo, visualizador, né? Que será a região onde nós veremos os nossos códigos sendo renderizados, né? Bom, então vamos partir para o CSS do meu editor, né? E do meu visualizador. Vou dar uma altura aqui para ele de 45%, né? Aqui meu visualizador, eu darei uma altura, né, de 313 pixels. No meu editor, tem uma altura aí de 310 pixels. Bom, e nós já temos aqui as nossas áreas, né, de edição. Com o desenvolvimento, nós iremos modificar o CSS, tá, pessoal? Esse aqui é o CSS inicial, tá? E nós iremos fazer algumas adaptações. Bom, o JavaScript, pessoal, é bem simples, né? Vou mostrar aqui para vocês que não tem nada assim muito esforçante, né, de se fazer aqui. Então, vamos selecionar primeiro os nossos elementos. Então, eu vou utilizar aqui um document.getElementById, né? Usado também o mesmo. A mesma coisa para o visualizador. Vamos atrelar um evento ao nosso editor, né? De input, né? Então, vai tratar o momento que eu estiver digitando nesse editor. Eu vou aqui criar uma função chamada renderizar, tá? Então, logo aqui assim, vou criar essa função. Então, eu vou colocar aqui o meu visualizador.srcdoc, tá? Essa propriedade faz com que eu acesse o conteúdo textual, né? O conteúdo dentro do meu iframe, né? O conteúdo em geral, eu posso setar. Posso também capturar, né, o elemento dentro do conteúdo dentro desse iframe. Então vou aqui utilizar o meu editor.value, tá? E vamos ver aqui se já está funcionando. Bom, pessoal,
você percebe que a medida que eu digito aqui já está funcionando. Vou criar uma tag aqui de teste para vocês verem. E o nosso título já está sendo feito, né? Bom, já está funcionando as duas coisas, né? Tanto o meu editor quanto o meu visualizador, né? Agora nós vamos dar um estilozinho aqui para o nosso editor, né? Para isso eu vou aqui utilizar o Flat Y Colors, né? Que sempre está aí nos nossos vídeos nos acompanhando. Escolher uma cor de fundo aqui para o meu editor. Vou colocar aqui uma cor branca, né? Vou colocar aqui também font size, né? Vamos colocar aqui 25 pixels. E para o meu visualizador, uma cor, né? Outra cor aqui para ele. E já está aí, pessoal. Nosso visualizador e nosso editor com as utilizações prontas, né? Vou só colocar aqui um pesozinho na fonte, né? Isso aqui é detalhe, pessoal. Vocês podem customizar da maneira que vocês quiserem, tá? Bom, feito isso, o nosso editor aqui já está pronto, né? Então vocês já estão vendo ele aí em funcionamento. Só um detalhe aqui, deixa eu só olhar aqui. Bom, pessoal, então é isso, tá? O nosso editor aqui tá pronto. Então eu vou escrever aqui um códigozinho simples para vocês verem. Posso adicionar também CSS, né? Então eu vou aqui abrir a minha tag style. Vou aqui estilizar o meu H1. Está aí, pessoal. Funcionando perfeitamente o nosso editor, né? Posso também adicionar um JavaScript nele, né? Então eu posso aqui adicionar a tag script, né? Igual nós fazemos normalmente. Então vamos aqui selecionar essa tag H1, por exemplo, no commit.carry.selector, né? .style.color, né? Vou mudar a cor dela aqui para verde. Então vocês estão vendo aí que via JavaScript também está funcionando. E é isso, pessoal. Agora é só curtir aí o seu editor de texto, né? Tem uma funcionalidade que não está funcionando nele, que é o tab, né? Porque o que acontece? O tab, quando nós pressionamos, ele tira o foco do elemento, tá? Mas nós não queremos isso, né? Nós queremos que dê um espaço, tá? Esse detalhe, pessoal, eu irei deixar com vocês. Quero que vocês implementem essa funcionalidade, tá? E pode deixar nos comentários desse vídeo, né, como que ficou a sua implementação. Ou então envie o pen de vocês, né, o CodePen, deixa o link do CodePen, tá? Para ver se vocês realmente fizeram, né, esse dever de casa aí, né? Bom, pessoal, eu fico por aqui, tá? Um forte abraço a todos vocês. Um abraço aí para todas as mães, né? Amanhã é dia das mães. Amanhã vou estar curtindo aí com a minha mãe também. E peço que vocês também curtam a mãe de vocês, passem um dia com ela, tá? Não só o dia das mães, mas todos os dias.
E é isso, pessoal. Um forte abraço a todos vocês, tá? E compartilha esse vídeo aí para todo mundo, né? E quer construir um editor de código também. Até a próxima.